Vem Espírito Santo, vem me tocar, vem me abraçar. Tua presença, tua presença é tudo que eu preciso, meu precioso amigo, para te adorar. Para te adorar, levanto as minhas mãos. Levanto as minhas mãos. Entrego a ti meu coração. Entrego a ti meu coração. E mesmo sendo falho, e mesmo sendo falho, me amas. Me amas. Me amas. Nada tendo, me amas. E mesmo eu nada tendo, me amas. Me amas. Seja curada, curado agora. Receba a cura da sua enfermidade. Seja curada da tosse. Seja curada da ronquidão. Seja curado do ronco pela noite. Seja curado para que a união de vocês seja perfeita. Agora, em nome de Jesus, porque ele representa Jesus, ela representa a igreja. Então abracem-se de verdade. Abrace como se estivesse abraçando Jesus, como se Jesus estivesse abraçando a sua igreja, em nome do Senhor Jesus. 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 Nome precioso. Jesus. Jesus. Em nome do Senhor Jesus Cristo, receba essa bênção, você que crê, diga amém. Amém. E graças a Deus. Amém. Amém? Graças a Deus. Como é que você se sente agora? Quem é que se sente assim leve? Então, essa sensação é o Espírito Santo que te deu. Amém? Amém? Pode voltar ao seu lugar. Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Jesus. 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 Nome precioso. Jesus. Jesus. Jesus, nome precioso. Jesus, por amor se entregou naquela cruz, carregou um grande peso em meu lugar e levou sobre si a minha dor. Jesus, por amor se entregou naquela cruz, carregou um grande peso em meu lugar e levou sobre si a minha dor.